Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Bom dia, amanheceu mais um dia que é chamado na Bíblia de o primeiro dia da semana, o dia da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. As crianças se alegram, as crianças também levantam cedo para se prepararem para ir à escola dominical. Toda a família nesse instante se preparando, enquanto isso, ouvindo o culto doméstico deste dia maravilhoso, desse nascer do sol, do primeiro dia da semana. No Evangelho São Marcos, no capítulo 16, diz, capítulo 16, verso 1, e passado o sábado, Maria Madalena e Maria, mãe de Tiago e Salomé, compraram aromas para irem ungi-lo. E no primeiro dia da semana, foram ao sepulcro de manhã cedo, ao nascer do sol. Ao nascer do sol desse dia, nós estamos juntos para comemorarmos este grande acontecimento que foi a ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. O domingo é um dia especial. Nós dedicamos o domingo, o primeiro dia da semana, para adoração ao Senhor em comemoração à sua ressurreição. E assim vamos rompendo em fé. Já entramos em janeiro de 2022 e estamos, como sempre, animados, encorajados, rompendo em fé. Significa que a vida continua e nós estamos de cabeças erguidas, olhando para o alvo, para o prêmio da soberana vocação. Juntamente com a igreja, louvemos ao Senhor nesse instante. Se a minha fé é provada, tu me das a chance de crescer um pouco mais. Desse ano, você pode adorar a Deus por isso, pelas provações. Então, se você pode adorar nas provações, você pode adorar agora com gratidão. Vamos lá mais uma vez. Cada vez que ela foi provada, eu pude aumentar a minha fé, eu pude romper as provações. E hoje eu digo: Senhor, eu estou aqui, fui poupado, e o Senhor me fez estar aqui. De novo, vamos lá? Mas sou ganha assim.
Rompendo mais um ano. Não sabemos quanto tempo nos resta, mas sabemos que não é muito tempo, disso nós temos certeza. E vamos, portanto, rompendo em fé, de dia em dia, de vitória em vitória, um dia de cada vez, nós chegaremos, alcançaremos a recompensa da nossa luta, da nossa grande batalha aqui na Terra pela fé do Evangelho. Na mensagem ao nascer do sol, o profeta ora dizendo assim: Senhor, enquanto nos congregamos aqui nesta formosa manhã da ressurreição, vendo as florzinhas brotarem, as abelhas entrando e saindo com sua porção, as aves cantando como se seus corações fossem arrebentar pelo gozo que têm, porquanto em verdade há uma ressurreição. Cremos que tu levantaste a Jesus dentre os mortos há muitos anos, por este mesmo dia. Por isso, celebramos este dia em comemoração. Mensagem ao nascer do sol. Permita-nos, celebramos este dia em comemoração. Permita que nós, como teus servos, possamos entender tua palavra, de que estávamos em teu companheirismo desde então, e que agora somos ressuscitados com ele e estamos assentados em lugares celestiais. Abençoe o culto aqui no tabernáculo e através do país, onde esteja chegando por via telefônica. Cure a todos os enfermos e aflitos. Que isso seja uma ressurreição para eles também, e um êxodo da enfermidade à fortaleza. Que todos aqueles que sejam mortos em delitos e pecados possam viver hoje por meio de Cristo. E te louvamos porque o pedimos em seu nome. Amém. Interessante, nessa oração ele diz: abençoe o culto aqui no tabernáculo e através do país, onde esteja chegando por via telefônica. Era o que tinha na época. Ele lançou mão,
deste meio, lançava mão deste meio através de linhas telefônicas para transmitir os cultos. E hoje nós temos um meio bem mais avançado, né? Que é a internet, que podemos transmitir voz, imagem, tudo ao vivo para o mundo todo, e nós estamos desfrutando deste privilégio. Agora, permita que nós, como teus servos, possamos entender tua palavra, de que estávamos em teu companheirismo desde então. Quando foi que nós entramos para este companheirismo? Companheirismo da palavra, companheirismo com Jesus Cristo, e que agora somos ressuscitados com Ele e estamos assentados em lugares celestiais. Quando Ele morreu, quando Ele foi preso no Getsêmani, conduzido a Pilatos, e foi julgado, condenado, açoitado, eu estava lá. Quando Ele expirou, rendeu o Espírito lá na cruz e disse: Pai, tudo está consumado, eu estava lá. Nós estávamos lá. E nesse amanhecer do primeiro dia da semana, passado o sábado, Maria Madalena e Maria, mãe de Tiago e Salomé, compraram aromas para irem ungi-lo. E no primeiro dia da semana, foram ao sepulcro de manhã cedo, ao nascer do sol. Eu estava lá. Nós estávamos lá desde então. E diziam umas às outras: quem nos revolverá a pedra do sepulcro? E olhando, viram que já a pedra estava revolvida e era ela muito grande. E entrando no sepulcro, viram um mancebo assentado à direita, vestido de uma roupa comprida, branca, e ficaram espantadas. Porém, ele disse-lhes: não vos assusteis. Buscais a Jesus o Nazareno, que foi crucificado, já ressuscitou. Não está aqui. Eis aqui o lugar onde o puseram. Agora, o que me chama muita atenção nessa leitura, sempre que eu leio essa escritura, me chama muito a atenção o versículo 7, onde diz: mas ide, dizei aos meus discípulos. Este mancebo, essas irmãs pensaram que era o jardineiro, que estava por ali cuidando. Mas ele disse: não vos assusteis. Buscais a Jesus o Nazareno. Mas foi que foi crucificado. Já ressuscitou. Não está aqui. Eis aqui o lugar onde o puseram. Agora, mas ide, dizei a seus discípulos e a Pedro, que ele vai adiante de vós para a Galiléia, ali o vereis, como ele vos disse. O anjo falando, né, com Maria e Salomé, e Maria, mãe de Tiago. Ide e dizei a seus discípulos. Não disse: ide e dizei a Pilatos. Ide e dizei a aquele incrédulo,
Pilatos, que ele ressuscitou. Ide dizei a Anás, a Caifás, aos sumos sacerdotes, a Herodes, às grandes autoridades em Jerusalém, ide e dizei a eles que ele ressuscitou. Agora vamos provar para aqueles incrédulos que ele ressuscitou. Não, Jesus não fez isso. Jesus nunca se revelou, nunca se desvelou a incrédulos. Pelo contrário, ele se oculta, ele se esconde e se revela aos simples, como ele disse, aos pequeninos. Ide, dizei a seus discípulos e a Pedro que ele vai adiante de vós para a Galiléia. Ali o vereis, como ele vos disse. E saindo elas apressadamente, fugiram do sepulcro, porque estavam possuídas de temor e assombro, e nada diziam a ninguém, porque temiam. Dias passados nós meditamos aqui sobre o que os magos disseram quando chegaram em Jerusalém seguindo a estrela. Onde está ele? Esta pergunta continua, onde está ele? E essa pergunta, esse incógnita, continua hoje também, onde está ele? Ele ressuscitou, onde está ele? Mas ide e dizei a seus discípulos. Graças te dou, ó Pai, Senhor dos céus e da terra, que ocultaste essas coisas aos sábios e entendidos e as revelaste aos pequeninos. Eu estava lá, eu estou aqui. Nós estávamos lá desde então, neste companheirismo com ele. E agora estamos aqui juntos, neste mesmo companheirismo, ao redor da sua ressurreição. Como nós agradecemos ao Senhor, ó Pai. Como o profeta orou nesta mensagem ao nascer do sol. Neste dia, os passarinhos cantam diferente. Eles cantam com toda a força que têm, em comemoração, em louvor a Deus por esse grande dia de ressurreição. Como nós agradecemos, porque desde então nós estamos em companheirismo com Jesus Cristo através da sua palavra. Logo mais estaremos na igreja para mais uma escola dominical, para mais um culto ao nascer do sol. Nós tenhamos, ó Deus, um dia repleto de bênçãos. Agora de manhã e durante todo o dia, tarde, à noite, tenhamos um dia de alegria na tua presença. Que haja um êxodo da enfermidade à saúde. Que haja um êxodo da fraqueza à força, que haja um êxodo de um estado de frustração para um estado de vitória, através da tua ressurreição. Porque ele vive, eu posso crer no amanhã. No nome de Jesus Cristo, amém. Amém, meus irmãos, porque ele vive. Até amanhã, se o Senhor nos permitir, tenham todos um dia abençoado, um dia feliz, um dia na presença de Deus. Despeço-me agora, repetindo este versículo do Salmo 122. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Um grande abraço a todos. Sem promessas para mim. Yeah.